Só quando eu vou pro pay-per-view que eu vejo um ou outro fumando. Mano, não tem um meme meu, não tem uma parada que eu não tô com cigarro na mão. Parece uma caipora fumando. Vai parecer que você, tipo assim, mano. Parece que você perdeu pro fio. Estressar. Parece que você perdeu pro Perdi pro fio. Não, mano. Caralho, não, o fio que você olhava, você via, ele era um cigarro. É. Não, ele tava virando um cigarro, ele fumou tanto que ele tava virando um cigarro de peruca. Ele pediu licença pro Thiago. No programa. Eu posso fumar? Ah, mano, pelo amor de Deus, hein, mano. Peraí. E era tipo na final, nesse tá ligado? Nesse dia eu botei.